Yu-Gi-Ohistas, tudo bem com vocês? Aqui é o Renan para mais um vídeo, meus amigos, The Yu-Gi-Oh! Master Duel. E hoje eu quero ajudar você que quer começar no Master Duel ou começou recentemente a se entender no jogo, tá? Você vai ver uma série de dicas, tá? Um guia completo para iniciantes nesse jogo, para você não dar mole e conseguir fazer uma conta redondinha, uma conta muito boa e não vacilar e conseguir aproveitar todas as gemas, todos os recursos que o jogo tem disponíveis para vocês, beleza? Então eu quero muito contar com o seu like, muito contar com a sua inscrição aí embaixo, se você é novo por aqui, tá chegando aqui através desse vídeo. E se você já é cria da casa, só deu uma olhadinha pra ver se fez tudo certinho. Confere se a inscrição tá em dia também. Se puder, balança o sininho, que é vídeo todo dia às 6 horas da manhã. Vamos conferir esse guia completo para iniciantes no Master Duel agora. Bem, no deck inicial aqui que o jogo te oferece, depois do tutorial lá, que você pode clicar só em pular, se você já conhece de Yu-Gi-Oh! E tudo mais, os três decks são meio que mais ou menos iguais. O melhorzinho, e olha bastante aspas assim em cima ainda, é o deck de Link, tá? Conta que ele te dá alguns links minimamente interessantes, como o Link Aranha e o próprio decodificador transmissor, que é um Link 3 aceitável, né? Ainda mais de graça. Então eu vou optar por escolher ele aqui. Vai você ali pra escolher algum dos outros decks iniciais se você se sentir mais confortável. Temos uma conta novinha em folha aqui no Master Duel, né? Aqui em missões a gente tem gemas para pegar, provavelmente, né? Bastante gemas, né? Uma conta que acabou de ser criada tem 4 mil gemas. Tem algumas coisas que a gente que eu aconselho você a comprar aqui. A primeira é aqui em especial. Você vem aqui e pega o passe. Passe custa 600 gemas. Esse passe aqui especificamente ele vai durar só mais 26 dias. Depois disso a gente vai ter um outro passe. Provavelmente vai ser outros bônus e tudo mais. Vai ser tão bom quanto e vale a pena. O passe se paga com você completando ele, né? Você ganha 600 gemas aqui e você ganha as poeiras pra você fazer as cartas. Já vou explicar melhor isso. Então, primeira coisa, compre o passe vale a pena comprar. Aqui em oferta de conjunto, aqui a gente tem 3 coisas bem da hora de comprar. São conjuntos, né? É o nome certo, né? Cada um deles vai te dar 10 pacotes do Master Pack. O que que é o Master Pack? Master Pack é um pacote que você vai gastar suas gemas e pode vir toda e qualquer carta do Master Duel, basicamente, tá? É uma lista aqui absurda de cartas. É um pack que geralmente eu não aconselho você a gastar aqui, porque aqui é como se você estivesse dando tiros no escuro, você não sabe o que vai vir. Só que aqui em especial você consegue comprar esse pack com desconto. Você viu ali que 10 pacotes custam 1000 gemas, né? Aqui você vai estar comprando 10 pacotes por 750 gemas e ainda vai ganhar uma cópia de uma carta muito boa, né? Aqui nós temos a Julgamento Solene, né? É uma trap counter bem legal pra esse começo de jogo. Aqui você tem também aqui a Tempestade Relâmpago, também uma ótima carta pra te ajudar no jogo. Aqui você também tem a Ashe, né? Que é uma ótima hand trap também. Então você começa aqui ganhando um volume grande de cartas, garantindo algumas cartas boas na sua conta, que você vai usar elas em inúmeros decks, e ainda ganhando umas cartas avulso pra você poder jogar o joguinho, né? Vamos comprar esse spec aqui então. Pelo menos uma SR garantida ainda, olha que da hora. Ok, tiramos mais URs, né? E ganhamos um pacotinho aqui também, né? A gente desabilitou também alguns pacotes secretos. Depois eu vou falar melhor sobre isso aqui pra vocês, mas tudo bem, né? Depois que você compra, não pode mais comprar, né? Então só pode comprar cada um uma vez. Mas tudo bem, sem problema. É o suficiente comprar uma vez. Bem, galera, depois de completar o segundo modo solo apenas aqui, o Estratégia de Duelo, tá? E além de ganhar algumas cartas aqui avulsas interessantes, né? Como aqui a gente ganha um hijack, né? Aqui mais pra frente a gente ganha um monstro que renasce também. E depois de fazer essa sequência aqui em cima, que dá cada uma 600 gemas, fora também, conforme a gente foi jogando ali, foi fazendo pequenas coisas, como invocar tantos monstros, ativar mágicas e tudo mais, eu consegui ganhar muitas gemas. Eu tava com 1000 e poucas, se não me engano, e agora estou com 7.870. Então esse é o momento que eu vou montar o meu deck. E bem, galera, depois de juntar aquelas gemas todas, você tá se perguntando, Renan, que deck eu monto? Nós temos dois caminhos, o caminho do meta e o caminho da diversão. Vamos lá, o caminho do meta, o que que significa? Você vai montar um dos decks mais poderosos do momento. São decks que você não vai conhecer através do anime, tá? São decks mais populares do card game, né? E nós temos 3 opções aqui. Nós temos Prankids, nós temos Tree Brigade, nós temos Eldritch. Cada um desses decks possui características distintas, né? Esse aqui é o deck de Eldritch que o Igor utilizou pegar Platina 1, que é o rank mais máximo da ranqueada no Master Duel no momento que eu tô gravando esse vídeo, né? Esse é um deck barato e fácil de jogar, né? Ele não tem as invocações todas que você talvez não conheça, como Link, Pêndulos, Exceed, coisa. Ele até utiliza essas cartas aqui, mas você faz muito pouco aqui. Essa build tá igualzinha à do Igor, à exceção do Extra Deck. Eu coloquei várias cartas aqui que servem no deck de maneira geral, já que pra esse deck aqui de Eldritch, o deck adicional aqui embaixo, essas 15 cartinhas aqui, não são
são tão importantes assim, porque você vai utilizar esse pote na maioria das vezes, né? Vai utilizar só como combustível de pote. Então você pode botar meio que muitas coisas ali, você tem muitas e muitas opções, e ali é bem adaptável mesmo, tá? Esse é o deck que eu indico pra quem gosta de duelos que se estendam bastante, já que esse é um deck que vai gerar o famoso stall, que é segurar o duelo e ir torturando o seu oponente ao longo de todo o jogo. Também desconhece um pouco as outras invocações e quer se adaptar ao jogo ainda. Esse deck aqui de Tribal Gage é a versão do Nevra. Ele utilizou pra pegar Platina 1 no Master Duel no primeiro dia do mês de março. Então foi logo ali no começo da ranqueada mesmo. Então o cara é bem brabo mesmo. A gente já conhece o Nevra aqui do canal. Ele joga nossos torneios e tudo mais. E o que acontece? Essa versão aqui é o deck de Tribal Gage Zodiac. O Tribal Gage, na verdade, que é o foco aqui da nossa explicação, é um deck versátil e também muito fácil de jogar. Ele trabalha basicamente com links aqui, tá? E ele pode utilizar também Xyz, como você tá vendo nessa versão aqui, que utiliza ainda cartas de Zodiac. Por que eu tô falando que ele é versátil? Porque ele basicamente consegue jogar com todo e qualquer deck de besta, bestas guerreira, besta alada, né? Ele consegue ter essa sinergia ali e jogar com arquétipos que possuem essas características, tá? É um deck que, inclusive, eu escolhi montar nessa conta. Vou tentar montar o mais próximo dessa versão que eu tô mostrando aqui na tela pra vocês. Por mais que o deck de Tribal Gage seja um deck fácil de jogar, ele é um deck ainda que precisa dos combos, né? Então, se você tiver alguma familiaridade já com links, né? Xyz, se souber fazer pontos, você vai fazer jogadas pra fazer outras jogadas e fazer outras jogadas pra chegar numa outra jogada. Esse é um deck pra você. É um deck pra você que já tá familiarizado com o Yu-Gi-Oh! Moderno, podemos dizer assim. Bem, minha última indicação aqui pra deck de iniciantes do meta é o deck de Prank Kids aqui. Essa aqui é a versão do Nier, né? Ele pegou aqui Platinão no dia 27 de fevereiro, foi mais no finalzinho da ranqueada. Mas esse é um deck, galera, que é muito barato. Pra você que quer montar um deck competitivo e em seguida montar qualquer outro deck, talvez esse seja um caminho. Você vai montar um deck extremamente barato. Você vê que tem poucas URs aqui nesse deck, a não ser cartas que você vai aproveitar em outros decks aqui, como é o caso desses caras aqui que eu acabei de clicar, né? Mas é isso. Mas é um deck um pouco mais difícil de jogar, tá? Você tem que fazer fusões e fazer fusões e fazer link, aí faz fusão. Aí em algum momento também tem um Xyz que entra também, entendeu? Eu não sei jogar com esse deck, mas pretendo em breve trazer um vídeo aqui no canal ensinando a jogar assim. Mas é aquele negócio. Esse aqui é um deck barato, então vai te poupar gemas pra montar ele. Porém, você tem que estar mais familiarizado com o Yu-Gi-Oh!, né? Então, nós temos essas três opções aqui que vão meio que em nível de jogo e também meio que em preço também, né? Eu espero que algumas te agrade. Se você quiser seguir no caminho ali dos decks for fun, aqueles decks que apareceram no anime, você tem ali alguma conexão com eles porque você é fã daquela série, cara, dá pra comentar alguma coisa. Nós temos aqueles decks lá do começão, como Mago Negro e Dragão Branco. Eles brincam demais, mas eles ainda conseguem vencer alguns duelos. Porém, não se imagine chegando no topo da ranqueada com eles, tá? Eles estão até bem longe disso. Nós temos Herói, que é um baita canhão de vidro, e também existem alguns casos que o cara conseguiu chegar, que o cara conseguiu pegar Platina 1, mas ainda assim é difícil, é um deck que é um baita canhãozão de vidro. Temos Cyber Dragon também, que é um deck decente, consegue jogar. Acredito que você consiga em algum momento pegar Platina 1 ali. Talvez não no começo da ranqueada, que tá a galera tryhard ali já tentando pegar. Deve esperar os primeiros dias passarem, mas é um deck que acredito que vai. Mas é difícil, hein? Não acho que vai ser fácil, tá? E nós temos também DDD, Utopia e Ignacia, que são de animes um pouco mais recentes, eu vou usar essa aspas aqui, e podem ter jogo também no Master Duel. Porém, todos os decks que eu mostrei aqui do caminho for fã, vamos dizer assim, todos eles são mais fracos que o deck meta. Então, prepare-se para perder uma quantidade relevante de vezes, o que pode chatear bastante. Enfim, existem opções infinitas, na verdade, decks for fãs, cara. Muitos aqui que eu não tô mostrando na tela, o que pode até ser uma injustiça com ele, tem muitos até melhores do que esses, e não dá. Vou ficar o dia todo falando de deck for fã pra você montar, cara, mas não dá. Bem, galera, eu tenho um vídeo só sobre hand traps e staples pra você fazer na sua conta, tá? Essas aqui são algumas das mais populares do jogo. O que eu quero fazer é um complemento, tá? Se você quiser se aprofundar mais no assunto, entender o porquê escolher cada uma e jogar com cada uma no seu deck, dá uma olhadinha naquele vídeo lá separado. Mas bem por alto aqui, nós temos algumas hand traps que são muito populares no jogo. Nós temos o Matsi, que é pra você comprar cartas conforme seu oponente vai invocando cartas. Nós temos a Ash, pra negar todo e qualquer efeito que ele faça que toque no deck dele. Você tem o chamado da Cova, que bane uma carta do cemitério do seu oponente e nega o efeito dela nesse turno e no próximo turno. É uma ótima carta pra você parar, inclusive, hand traps. E você tem algumas outras que são populares também, mas já são já, tipo, não são as pessoas da série B, mas essas três primeiras aqui que eu mostrei são as mais brabas, digamos assim. Mas você ainda tem Nibiru ainda, que é uma ótima carta. Acho que ela é um pouco mais ótima no competitivo. Tem também a Gota, que também em ranks altos você vai precisar dela e também no competitivo você vai querer ela. E também tem a Impermanence aqui. É uma carta muito popular que também serve como hand trap, você também consegue
consegue usar ela no seu turno 1, né? O que eu quero destacar aqui é o seguinte: quais cartas fazer? Eu sugiro você fazer essas três primeiras aqui, e se você quiser, você também pode fazer a Impermanence aqui. Só que tem duas Hand Traps, como é o caso da Gota Proibida aqui e da Nibiru, que elas não estão acessíveis apenas por craft. Elas têm pacote, né? Então, eventualmente, se você tiver interesse em abrir o pacote aqui Invasores do Espaço Exterior, que vem mais cartas de verme ali, por exemplo, para montar o deck de verme, ou montar outros decks que estejam nesse pacote, você pode deixar para tentar pegar a Nibiru desse jeito, tá? Eu já vi casos de pessoas que conseguiram duas, três Nibirus indo atrás de montar um deck meme aqui que tava nesse pacote, ou montar qualquer outro deck que tava nesse pacote. Inclusive, a Gota Proibida, ela tá num ótimo pacote, que é o pacote aqui do Dark Lot, que é um deck legalzinho de jogar. Então, você, às vezes, tem que calcular isso. Antes de você sair fazendo a carta, dá uma estudada para ver aonde ela tá, que de repente vale a pena você arriscar abrir o pacote dela para tentar pegar umas cópias dela, entendeu? Então, é isso que eu quero falar para vocês. E, obviamente, existem várias outras Hand Traps que também estão em vários outros pacotes, tá? Então, vale a pena sempre você verificar antes de queimar seus recursos, entendeu? Bem, galera, agora eu quero dar uma dica pra vocês pra você conseguir abrir alguns pacotes grátis no jogo. O que são os pacotes grátis? Quando você pega uma carta aqui, como por exemplo a Novaco, e você crafta ela, né, que é você gastar a sua poeirinha pra fazer essa carta na sua conta, você libera uns pacotes grátis dela, né? No caso aqui a Novaco, quando eu fizer ela, ela vai me dar esses dois pacotes aqui, o direito de acessar eles e gastar gemas neles. Sendo que quando você crafta a carta, vamos falar assim, você ganha um pacotinho de graça, né? Então aqui nós temos uma linha de 10 cartas SRs que você pode craftar, que cada uma delas vai te dar pelo menos dois pacotes grátis. Então você vai estar trocando 300 de poeira por basicamente 2.000 gemas em pacotes avulsos, em aspas, tá? A exceção aqui do campo Marshling aqui, na verdade, essa aqui é uma carta que vai te dar 3 desses pacotes secretos. É a carta que mais te dá, né? Então ela aqui tu vai trocar 30 poeira SR por 3 pacotinhos aqui, um de cada dessa aqui. Vale ressaltar que essa aqui é uma lista que vários youtubers postaram, vários sites compartilharam, e elas sempre têm pequenas diferenças, tá? Só que na prática não muda muita coisa. Por exemplo, aqui a gente tava acertando a lista com o chat pediu pra botar o dragão vermelho aqui, demônio, no lugar desse cara. O cara TG aqui é uma outra carta que te dá dois pacotes, né? Ele te dá aqui, por exemplo, esse pacote TG e o pacote do Stardust aqui. Enquanto o vermelho arquidemônio te dá também o pacote do Stardust e o pacote do vermelho arquidemônio. Então, se você abriu um, você ganhou dois. Quando você for abrir o segundo, se você fosse abrir tanto o TG quanto o dragão vermelho arquidemônio, você ia ganhar só um pacote no segundo que você abrir. Então, não vale a pena. Então, aqui a gente já distribuiu matematicamente pro que vale a pena, tá? As variações que você vê por aí é por conta dessa lógica. Se você quiser, você pode fazer o vermelho ou você faz o TG, mas nunca os dois, entendeu? Então, aqui a gente vai estar trocando 300 de poeira SR por 21 pacotes avulsos, que provavelmente a gente vai conseguir outras cartas pra desfazer elas, sendo que você pode desfazer essas cartas aqui depois. Então vou fazer o seguinte: eu vou gastar 300 de poeira aqui fabricando todas essas cartas, depois eu vou abrir todos os pacotes secretos, vamos ver quanto a gente vai ganhar nessa conversão, beleza? Bem, fizemos todas as cartas SR aqui agora. Vamos abrir os pacotes, tá? É uma questão de sorte. Tem gente que se dá muito bem com isso, tem gente que troca 6 por meia dúzia, e tem gente que se dá muito mal. É uma aposta que você vai fazer, saiba disso. Então eu vou vir aqui agora em pacote secreto. É só ir aqui embaixo e procurar os pacotes que estão aqui, ó. Um pacote de brinde grátis. Então eu vou abrir todos eles agora e vou ver o que a gente vai conseguir. Bem, galera, e essa foi minha conversão. Eu coloquei de volta aqui as cartas que eu fabriquei, porque eu não pretendo utilizar elas. Claro, tem coisas legais aqui, como eu falei, Novaco, ou até mesmo o confronto justo que eu consegui nesses pacotes, são cartas interessantes. Eu gastei 300 de pó SR pra conseguir gerar 220 de pó de volta, então eu tive um prejuízo de 80, porém eu ganhei 20 pó UR, né? Acho que se eu tivesse ganhado 30 pó UR, eu ia fazer um sinal de positivo e falar que fui bem. Mas eu tive um pouquinho de azar, mas foi como eu falei, tem gente que tem sorte demais, tem gente aqui no chat aqui que falou que tirou 3, 4 R's nessa brincadeira e fez muito mais, né? O que valeu aqui foi ter feito um pouquinho de pau R, já que o pau R é mais difícil de fazer nesse jogo, né? Mas é aquele negócio, é uma loteria, você faz na sua conta e vê o que acontece, e acredito que valha a pena, tá? Porque tu vê aqui que eu basicamente transformei, na verdade, 80 pó SR em 20 pó UR, porque eu tinha 300, fiz isso tudo, recuperei 220, então perdi 80, na verdade, e fiz 20 pó UR. Se tivesse feito 30, eu acho que seria, teria sido ok. Mas é isso. Faça isso na sua conta e veja o que você consegue, beleza?
Bem, galera, a próxima dica aqui é referente às missões diárias, né? Você tem várias missões aqui no jogo que você pode ir fazendo pra ganhar recursos, tá? Quando você cria conta, essa aqui é uma conta que eu criei tem algumas horas. Tem várias missões dando muitas gemas, né? 300, 400, isso aqui é coisa de login, né? Mas a partir daqui, ó, assistir a Duel Live, que eles chamam, tem uma missãozinha que você faz e ganha 5 gemas. Pode fazer ela todo dia, sem problema nenhum. Só que aqui, ó, nessas missões diárias, tem uma dica que eu quero dar pra vocês. Tá vendo aqui que tem duas missões que estão dando 20 gemas? Não pegue ela. Todo dia, a partir das 3 horas da tarde, você ganha 3 missões diárias de um total de 9 missões diárias que tem diferente. Sendo que 6 delas dão recompensas de 20 gemas pra baixo, e 2 dão 50 e a outra dá 30. Então, o que que você faz? Se você não clicar em pegar essa missão aqui, essa missão no outro dia, quando rola o sorteio das missões diárias que você vai ter, ela não entra na conta, porque você completou, mas não resgatou a sua recompensa. Então, qual é o objetivo? Todo dia você vai fazendo as missões diárias que você receber, porém você nunca resgata as de 20 gemas ou de 10 gemas, tem as de 10 gemas também. Só resgaste as de 50 e as de 30, porque aí vai ter chegar um determinado momento ali em que você vai todo dia só ganhar as duas missões de 50 e a missão de 30. Nessa conta nova não tem ainda os dias suficientes pra isso, mas a minha conta principal tem. E o que acontece? No final do período aqui, tá? Você pode resgatar, tá? No último dia, nas últimas horas ali, você vai e resgata essas gemas aqui. Bom, e pra exemplificar pra vocês na prática, tá aqui, ó. Eu tenho o bônus de login de hoje, que é 20 gemas, eu já vou pegar, né? Eu tenho o replay pra assistir mais 5 gemas. E o meu dia resetou já, eu tenho aqui a missão de 50, a outra missão de 50 e a missão de 30. Que basicamente é jogar 3 duelos na ranqueada e vencer 2, tá? E as outras missões estão aqui embaixo, ó. Estão aqui embaixo. Eu não saquei as gemas, né? Então elas ficam de fora do sorteio, né? Então todo dia vai aparecer sempre essas 3 missões aqui. Então eu vou ganhar 155 gemas nessa brincadeira. Bem, e depois de completar as missões, é só eu vir aqui, tá? Pego aqui a de 50, pego a de 30, pego a última de 50 e as outras aqui que sobraram de 20 e 10, eu vou deixando elas acumular e esperar até as próximas 3 horas, que aí vai carregar aquelas 3 missões que eu acabei de fazer e vou ficar sempre ganhando o máximo de missões por dia. E bem, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar o like aí embaixo. Confere se a inscrição já foi feita aqui. Tanto se você é novo e tá chegando aqui agora, se inscreve. E se você, enfim, já é criador da casa, só vê se a inscrição tá em dia, que às vezes o YouTube tira, né? Sabe como é que é. E bem, como você viu, mostrei alguns decks ao longo desse vídeo, como Eldritch, True Brigade e Prankids, que são decks ali que a gente indica pra iniciantes montarem no Master Duel, né? Se você quiser conhecer algum desses decks, eu convido você a procurar no YouTube. Alguns deles vão estar aqui no canal, você pode procurar no meu próprio canal, ou você pode procurar outros criadores de Yu-Gi-Oh! Brasileiro aí, que tem vários que também devem ter feito vídeos aí explicando esses decks, beleza? E é claro, você pode procurar outros decks também, sem problema. O deck que você quiser, é só procurar no YouTube o que você acha. Clica no sininho, que é vídeo todo dia às 10 horas da manhã desse universo de Yu-Gi-Oh! E eu espero que tenha te ajudado bastante com esse guia aqui do Master Duel pra você poder não se perder no jogo, beleza? De qualquer forma, eu também quero falar o seguinte aqui, quem me ajudou a fazer esse guia aqui foi os deck helpers lá do meu Discord. A gente tem um servidor no Discord, discord.gg/RenanSparrow. Você também pode procurar lá a tripulação Sparrow, que ele aparece. É um servidor aberto. Foram os deck helpers, são pessoas que manjam muito do jogo, tanto do Master Duel como do Duel Links, que fica ali pra ajudar a galera nesses dois games, tá? Eles me ajudaram a montar essas dicas todinhas, tá? Esse guia de iniciantes. E além disso, eu não só montei o guia e fui ali fazer o vídeo, eu decidi fazer uma conta e eu mesmo testar, porque pra mim eu não gosto de ficar só na teoria, eu gosto de colocar as coisas em prática. E quem já conhece o canal há algum tempo sabe que as coisas aqui comigo funcionam desse jeito. Então é isso, muito obrigado por assistir aqui. Tem 2 vídeos do outro lado lá. Espero que você tenha gostado. Assiste mais um vídeo do Duel Links, de Master Duel, do Card Game, tem vários assuntos de Yu-Gi-Oh! Aqui, dá uma procurada que com certeza você vai conseguir achar, beleza? Valeu, galera, tamo sempre junto. Fui!